Olá, sejam bem-vindos. O Atletas no Ar de hoje começa agora com uma missão difícil, que é falar sobre a tragédia que deixou o mundo esportivo muito triste hoje. Foram 75 pessoas mortas em um voo que era feito de completa alegria. A Chapecoense viajava para fazer sua primeira final internacional. Infelizmente, esse sonho foi interrompido. O avião da companhia aérea Lamia, que levava a delegação da Chape para a Colômbia, onde aconteceria a primeira partida da final da Copa Sul-Americana, caiu próximo ao seu destino final. Veja na reportagem de Ashley Zilli. A tragédia que deixou o dia mais triste em todo o país e principalmente no mundo esportivo. No voo, haviam 72 passageiros e 9 tripulantes. Entre eles estavam a bordo 21 jornalistas, além da comissão técnica e convidados do clube. Segundo informações do sistema Flight Radar, a aeronave manteve a rota dentro da esperada até a proximidade do aeroporto de Córdoba e fez duas voltas. A manobra é similar à feita quando estão aguardando autorização para pouso. De acordo com a imprensa local, o avião teria feito um pouso forçado e caiu a 3 minutos do aeroporto perto de Medellín. Ele perdeu contato com a torre de controle do aeroporto durante a madrugada de hoje e a causa do acidente teria sido uma pane elétrica. O Comitê de Operações de Emergência e a gerência do aeroporto informaram que a aeronave se declarou em emergência. Ainda de acordo com a imprensa local, o piloto teria liberado combustível para evitar explosão após o pouso forçado. Equipes chegaram ao local do acidente por terra, pois a região montanhosa é difícil e a remoção é lenta, segundo as equipes de resgate da Colômbia. O especialista em gerenciamento de risco, Gerardo Portela, afirmou que pode ter tido dificuldades em controlar o avião devido à pane elétrica. Pode ter acontecido uma pane dramática na qual eles ficassem às escuras, com dificuldade inclusive de leitura. Imagine uma cabine no escuro, com dificuldade de leitura da instrumentação, e eles chegaram a fazer uma boa aproximação porque há um registro de voo em círculos, muito próximo do aeroporto, e também há registros de liberação de combustível. Quando o combustível é liberado e a aeronave está girando em círculos, ela está se preparando para um pouso, nesse caso um pouso de emergência, na própria aeronave. Mas no próprio aeroporto. Mas o que ocorre é que não deu tempo, alguma coisa desandou e eles, infelizmente, não conseguiram controlar a aeronave. Gerardo também ressaltou que as condições climáticas do local podem ter influenciado no acidente. Havia uma grande tempestade, então talvez eles não tivessem nem teto para poder fazer o pouso, mesmo de emergência. E eles tentaram manter a aeronave nessa situação degradada, até que alguma falha aconteceu, e eu acredito que o maior responsável seja a questão do blackout, tá? A perda a declarada de toda a parte de geração elétrica da aeronave. O time viajava para Medellín, na Colômbia, para fazer o primeiro jogo da final da Copa Sul-Americana, que seria amanhã contra o Atlético Nacional. A delegação iria em um avião fretado desde Chapecó, mas teve o plano de voo alterado por uma decisão da Autoridade da Aviação Brasileira. Antes de embarcar, a equipe registrou uma foto ao lado do avião em que viajaram. Também fizeram um vídeo momentos antes do embarque. Essa viagem aí, ó. Ô, Fole. Vai começar a viagem para Colômbia aí, ó. Centenas de torcedores cercaram o estádio da Chapecoense e realizaram orações pelas vítimas e em solidariedade aos familiares. O presidente Michel Temer decretou 3 dias de luto oficial no país. Em nota oficial, a Conmebol suspendeu todas as atividades envolvendo a confederação. Segundo a Aviation Safety Net, a aeronave tinha 17 anos e há 3 anos ela era utilizada pela Companhia Aérea Boliviana. E as duas caixas pretas do avião já foram localizadas. A informação foi confirmada pelo ministro dos Transportes da Colômbia, o Jorge Eduardo Giraldo. Os equipamentos gravam as conversas da cabine de voo e são fundamentais para as investigações sobre a causa do acidente. Das 81 pessoas que estavam na aeronave, 75 morreram. 19 eram atletas da Chapecoense. Os jogadores da Chapecoense mortos são Danilo, goleiro, o lateral Jiménez, o atacante Bruno Rangel, o zagueiro Marcelo, o atacante Lucas Gomes, o volante Sérgio Manuel, o zagueiro Felipe Machado, o volante Matheus Biteco, o meia Kleber Santana, o zagueiro William Thiego,
o atacante Thiaguinho, o volante Josimar, o lateral esquerdo Denner, o volante Gil, o meio-campo Ananias, o atacante Kempis, o meio-campo Arthur Maia, o lateral direito Matheus Caramelo, o atacante Ailton Canela e o técnico do time Caio Júnior. Vale destacar que três pessoas que fariam essa viagem acabaram não embarcando. O prefeito de Chapecó, Luciano Buligon, o presidente do Conselho Deliberativo da Chapecoense, Plínio Diniz Filho, e o presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, Gelson Merizio. O voo da companhia Lamia levava, além da delegação da Chapecoense, convidados e profissionais da imprensa que viajavam para cobrir a primeira partida da decisão. São colegas nossos que perderam a vida no exercício da profissão. Os profissionais mortos são Guilherme Marques, repórter da Rede Globo, o repórter cinematográfico Ari de Araújo Júnior, da Rede Globo, Guilherme Lais, outro repórter cinematográfico da Rede Globo, Giovanni Klein Vitória, repórter da RBS, afiliada da TV Globo em Florianópolis, o técnico da RBS Bruno Mauri da Silva, Djalma Araújo Neto, cinegrafista da RBS, André Podiak, repórter do jornal Diário Catarinense, o repórter do site Globo Esporte, Lion Espíndola, Victorino Chermon, repórter dos canais Fox Esportes, o repórter cinematográfico da Fox Esporte, Rodrigo Santana Gonçalves, o narrador dos canais Fox Esportes, Deva Pascovitch, Lilácio Pereira Júnior, coordenador de transmissões externas dos canais Fox Esportes, o jornalista da Fox, Paulo Clemente, o ex-jogador e ex-técnico de futebol, Mário Sérgio, que era comentarista dos canais Fox, o repórter da Rádio Oeste Capital, Renan Agnolin, os radialistas Fernando Chardong e Edson Ebelini, o narrador da Rádio Supercondá de Chapecó, Gelson Galiotto, Douglas Dornelles, repórter esportivo da Rádio Chapecó, o radialista Jaci Biavati e o radialista da Rádio Supercondá, Ivan Agnoleto. Hoje, no fim da manhã, o secretário-geral da CBF, Walter Feldman, confirmou o adiamento das competições da entidade, que tinham partidas amanhã e no fim de semana. Vamos ouvir. Bom, eu queria cumprimentar a todos e dizer do nosso sentimento, constrangimento, consternação, um sentimento de solidariedade e apoio aos familiares das vítimas, ao chapecoense como um todo, uma instituição forte no futebol brasileiro. Estava se consolidando na Série A, já no quarto ano, e tendo essa partida como o seu maior e mais expressivo momento. A CBF, desde a madrugada, tem acompanhado todo esse acontecimento, tem tentado, de todas as maneiras, ter informação do que está ocorrendo na Colômbia e, logo na manhã, decidiu suspender todas as atividades ligadas ao futebol por um período de uma semana, portanto, um luto de uma semana, superior ao que tradicionalmente se faz em 3 dias. Portanto, não haverá rodada da Copa do Brasil na quarta-feira, não haverá rodada do Brasileirão no próximo domingo, tudo está adiado por uma semana. Portanto, dia 7 e dia 11, nós retomamos as atividades, possivelmente é o maior drama do futebol mundial, não apenas do Brasil. Portanto, necessita da compreensão, do apoio e da solidariedade de todos. Nesse momento, uma equipe da CBF está se deslocando para Chapecó para acompanhar o sofrimento dos familiares. Depois iremos para Cumbica para também receber os familiares dos jornalistas que foram vitimados. Uma grande delegação irá à Colômbia, não apenas para acompanhar, mas para ajudar, apoiar na identificação dos corpos e das vítimas. O que for necessário, tanto por parte da CBF, mas também dos outros clubes brasileiros, o apoio será dado para que a Chapecoense, em pouco tempo, possa resgatar o seu prestígio, a sua força, a sua credibilidade. Portanto, tudo que pudermos fazer, não faltará absolutamente nada para que a Chapecoense volte a ser o que estava sendo nesse momento. O diretor médico da clínica San Juan de Dios, Guilherme Molina Mesa, falou para o canal colombiano Telemedellín sobre a situação do zagueiro Hélio Zampieri Neto, resgatado com vida. O médico disse que o estado do jogador é crítico. Ele está com um hematoma craniano e com ferimentos no abdômen e no tórax.
Molina reforçou que o fato do paciente ter um grande porte físico foi fundamental para sua sobrevivência, conseguindo assim aguentar o impacto da queda da aeronave e suportar o frio. O jogador Alain Ruchel e o jornalista Rafael Henzel também passaram por cirurgia. O lateral foi transferido para outro hospital e Henzel está na UTI em condição estável. Bom, e um desses sobreviventes, o jogador Neto da Chapecoense, é membro da Igreja Batista de Chapecó. Ele sobreviveu ao acidente, mas teve traumatismo craniano e está passando por uma cirurgia neste momento. O pastor Eli, da Igreja Batista de Chapecó, lá em Santa Catarina, pede as nossas orações. Nós tivemos quatro atletas de Cristo no voo, quatro atletas que eram atletas de Cristo no voo. Então, a gente pede que todos orem pelos familiares. E os mortos na tragédia devem ter um velório coletivo na sede do clube em Chapecó. Os corpos serão identificados por familiares em São Paulo. E nesse momento de tristeza, clubes grandes do futebol estão mostrando solidariedade a quem nas disputas. Vários estão publicando em seus sites e perfis nas redes sociais uma nota se comprometendo a emprestar gratuitamente a Chapecoense jogadores para a temporada 2017. Esses clubes, como Coritiba, Corinthians, Cruzeiro, Fluminense, Palmeiras, Portuguesa, Santos e São Paulo, entre outros, também solicitaram à CBF que a equipe não seja rebaixada à Série B por 3 anos seguidos. Bom, o campeão brasileiro Palmeiras solicitou à CBF para usar a camisa da Chapecoense na última rodada da competição, já remarcada para o dia 11 de dezembro. O Verdão vai enfrentar o Vitória às 5 horas da tarde em Salvador e gostaria de fazer essa homenagem ao time catarinense. O mais bacana é que a ideia começou em uma campanha de torcedores nas redes sociais. Vamos fazer uma pausa e depois de um intervalo a gente volta a falar sobre essa triste tragédia. O acidente que matou 75 pessoas repercutiu no mundo inteiro. Bom, pessoal, já estamos de volta com Atletas no Ar. Infelizmente, falando aí sobre essa tragédia que abalou o mundo do esporte, a presidência da República, o presidente Michel Temer, decretou um luto oficial de 3 dias por conta desse acidente com a equipe catarinense. O site oficial da Chapecoense passou o dia bloqueado para evitar qualquer tipo de especulação. Tinha apenas uma mensagem simples. Vamos ver. A direção do clube escreveu: em função do desencontro das notícias que chegam das mais diversas fontes jornalísticas, dando conta de um acidente com a aeronave que transportava a delegação da Chapecoense, a Associação Chapecoense de Futebol, através de seu vice-presidente, Ivan Toso, reserva-se o direito de aguardar o pronunciamento oficial da Autoridade Aérea Colombiana, a fim de emitir qualquer nota oficial sobre o acidente. Que Deus esteja com nossos atletas, dirigentes, jornalistas e demais convidados que estão junto com a delegação. Bom, jogadores e atletas prestaram solidariedade pelas redes sociais logo cedo. Todos muito afetados pela tragédia. A imprensa internacional também repercutiu o acidente. O jogador Neymar publicou uma imagem com o escudo da Chapecoense e uma fita em fundo negro, com a legenda: "Hoje o mundo chora, mas o céu se alegra em receber campeões." O goleiro espanhol Iker Casillas disse que é um momento muito duro para o futebol. O jogador Dante publicou uma imagem com o escudo do clube sobre a bandeira do Brasil com a hashtag Força Chapecoense. A FIFA também se pronunciou. A entidade máxima do futebol disse em seu Twitter que seus pensamentos estão com as vítimas e seus familiares, a imprensa e os torcedores da Chapecoense. A imprensa internacional também destacou o acidente. O jornal espanhol Marca fez um vídeo com imagens dos destroços da aeronave. O alemão Bild também publicou uma foto do que restou do avião com uma imagem dos jogadores da Chapecoense ao lado. O El País do Uruguai destacou informações sobre sobreviventes. A Conmebol cancelou o jogo da final da Copa Sul-Americana após o trágico acidente com o avião da Chapecoense. No comunicado, a entidade avisou que todas as suas atividades estão canceladas por tempo indeterminado. O presidente da Confederação, Alejandro Domingues, foi para o local da tragédia para acompanhar de perto os desdobramentos. Bom, a Confederação Brasileira de Futebol também adiou a final da Copa do Brasil. Grêmio e Atlético Mineiro se enfrentariam amanhã em Porto Alegre. O presidente do Galo, Daniel Nepomuceno, disse por meio das redes sociais que a disputa da segunda final da competição havia perdido o sentido. Solidariedade e respeito acima de tudo, escreveu nas redes sociais o time mineiro.
O tricolor gaúcho também se manifestou. Em sua conta oficial no Twitter, o time escreveu: Chape, estamos contigo. Manifestamos nossa solidariedade neste momento de tristeza. No primeiro jogo da decisão, os gremistas venceram por 3-1 no Mineirão, em Belo Horizonte. O Atlético Nacional, que seria o adversário da Chapecoense na final da Copa Sul-Americana, já divulgou uma nota em que vai pedir à Conmebol que declare a Chapecoense como a campeã da Sul-Americana, uma atitude muito bacana. Gesto muito nobre deles. Muito nobre mesmo, porque depois de uma tragédia como essa, realmente perde todo o sentido. Não tem clima para jogar. Pensar numa disputa. Nenhuma. A Chapecoense é um time relativamente jovem. Foi fundado em 1973 na cidade de Chapecó, em Santa Catarina. O clube passou 34 anos fora da elite do futebol nacional, mas em 2013 conquistou o acesso. A partir do ano seguinte, em 2014, se firmou entre os grandes do nosso futebol. A Associação Chapecoense de Futebol, conhecido como Verdão do Oeste ou Furacão do Oeste, foi fundada em maio de 1973, com a ideia de reviver o futebol na cidade de Chapecó, no oeste catarinense. A história da Chapé é de superação. O clube estava prestes a fechar as portas devido às péssimas condições financeiras no início dos anos 2000. Se reergueram e conseguiram acesso em 2009 da Série D para C do Brasileiro. Após 3 temporadas na terceira divisão, o time conseguiu acesso em 2012 da C para B e em 2014 chegou à primeira divisão, tendo como filosofia a organização administrativa, salários em dia e boa infraestrutura de trabalho. Mesmo sendo uma equipe sem tradição entre os grandes, a equipe se consolidou na elite do futebol nacional e no ano passado chegou às quartas de final da Copa Sul-Americana. Na atual temporada, o time vivia seu auge. Além do inédito 9º lugar no Campeonato Brasileiro, a uma rodada do fim, a Chapecoense derrotou os gigantes argentinos Independiente e San Lorenzo na caminhada até o final da Copa Sul-Americana contra o Atlético Nacional da Colômbia. O lateral Alan Ruschel postou numa rede social um vídeo feito pouco antes de sair de São Paulo. Vamos assistir. Rapidinho, estamos chegando, Colômbia. Chegando é vídeo, rapaz. Bom, essa é uma daquelas tristes coincidências onde um jogador faz um vídeo mostrando toda a felicidade por um momento tão importante na história da Chapecoense. Sim. Como você falou antes, é um clube muito novo, tem aí, começou em 73, foi fundado em 73 e chegava agora num momento mais importante de sua carreira. A primeira final internacional deles, estavam muito felizes, muito ansiosos pela partida e confiantes também. Realmente é uma tragédia que, sem palavras, né? Abalou todo mundo e, com certeza, a nossa solidariedade à família dos atletas, dos jornalistas, de todos os profissionais que, infelizmente, perderam a vida nessa tragédia. Pessoal, a gente vai fazer a nossa última pausa de hoje. Na volta, a gente fala sobre o Congresso dos Atletas de Cristo. E também temos um informe especial para a terceira idade. A gente volta já já. Já estamos de volta, todos ainda muito abalados pela tragédia com a Chapecoense e diversos dos nossos amigos da imprensa esportiva. E é por isso mesmo que, em respeito a eles, em respeito a você, nosso telespectador, que a gente vai continuar falando daquilo que eles amavam e que nós amamos, que é o esporte. Então agora a gente vai seguir com alguns dos nossos quadros mais tradicionais aqui no Atletas no Ar. Vem aí o 33º Congresso Nacional dos Atletas de Cristo, que esse ano acontece no Rio de Janeiro. O evento só vai ter fera passando ensinamentos preciosos, além de muita confraternização entre pessoas que amam o esporte e o seu uso como ferramenta de evangelização. De 16 a 18 de dezembro, a cidade maravilhosa vai abrigar atletas de Cristo de todo o Brasil. Além de vários momentos de interação e descontração, como aquele futebol entre os irmãos, o Congresso vai ter também momentos de reflexão, com palestras ministradas pelo pastor Neil Barreto, na Igreja Batista Betânia, pastor Josué Valandro Júnior, na Igreja Batista Atitude Central da Barra, no Rio, o ex-jogador de futebol Baltazar, o atleta cristão mais conhecido na Espanha nos últimos 100 anos, e o ex-piloto da Fórmula 1, Alex Dias Ribeiro, um dos precursores dos Atletas de Cristo e que lançou recentemente o livro Força para Vencer. Faça sua inscrição e garanta descontos exclusivos
no site atletasdecristo.org/congresso2016. Lá você vai encontrar mais informações sobre valores, endereço do local do congresso e a programação completa dos 3 dias do encontro. Oportunidade única. Aproveite! O Atletas no Ar foi buscar dicas muito bacanas para a terceira idade não ficar parada e conquistar benefícios como forma, resistência, equilíbrio, coordenação motora e muito mais. O movimento de hoje é o famoso agachamento. É o quadro Em Forma, entrando no ar para você agora. Fala galera, tá começando mais um Em Forma. E a partir desta semana você vai conferir exercícios para a terceira idade. E para ajudar a você de casa a se exercitar melhor e ter uma qualidade de vida bem melhor, tá aqui do meu lado o professor Alexandre, que dá aula justamente para pessoas da terceira idade. Alexandre, um prazer estar falando aqui com você. Muito bom. E olha só, pra gente poder começar nessa semana aí que tá todo mundo na expectativa de que você tem para passar para essa galera, vamos falar de agachamento, que é um exercício muito importante e de fortalecimento, né? Fala um pouquinho sobre esse exercício. Olha só, para a terceira idade, é importante você conseguir levantar e sentar sem ter nenhum esforço, sem ter nenhum problema para fazer exercício, para você ter uma vida normal. Você quer levantar da cadeira, quer levantar do sofá, quer levantar da cama, é fundamental você fazer agachamento para fortalecer os músculos da coxa. Então, como você pode fazer isso? Você pode usar uma base de apoio, você pode usar um cabo de vassoura segurando com as mãos e sentando numa cadeira e levantando para fortalecer o quadríceps, para você poder levantar e sentar sem ter nenhum problema. E é fundamental para o idoso que fortaleça o joelho. Eu sugiro para começar, para quem está iniciando, 3 séries de 6 repetições. Para começar está muito bom, malhando só de 2 a 3 vezes por semana. Bom, pessoal, o programa de hoje já está chegando no final, mas antes a gente quer aqui voltar e reafirmar toda a nossa solidariedade com as famílias dos atletas mortos nessa tragédia, também com os profissionais que foram trabalhar nesse que seria um dia tão importante para a Chapecoense, um dia muito feliz. Então, estamos todos orando por eles e pelas famílias, né, Tiago? Com certeza, que Deus conforte o coração aí dos familiares, né, dos parentes, dos amigos que ficaram aqui. A nossa solidariedade para eles aí de casa também, né? Que assim como nós aqui, profundamente abalados por essa tragédia, né? Pois é, vida que segue, semana que vem a gente está de volta, o Atletas desta semana vai ficando por aqui, mas você pode sempre falar com a gente pelo e-mail atletasnoar@boasnovas.tv e também pelo WhatsApp, DDD 21 979 86 4957. Não deixe de visitar o site da Missão Atletas de Cristo, endereço atletasdecristo.org, onde você encontra também a nossa loja virtual. Curta também a nossa página no facebook.com/atletasnoar. Um forte abraço e até semana que vem. Até semana que vem, que Deus esteja com todos vocês. Amém.